cara aqui. Dá doc aí, dá doc aí, dá doc aí. Pera, tem um cara aqui, tem um cara aqui. Ai. Não erra não, não erra não. Tem um cara entrando aí. Ai. Tô vindo, pô. Outro em mim, outro em mim. Tô com dois, tô com dois, tô com dois. Essa dancinha do Romano aí. Ah! Deu uma sarrada, moleque. Missão em risco. Desativador de bombas habilitado. Os aliados destruíram o desativador. Uá! Nas costas, mano. Em cima, em apareceu cima. Apareceu pra mim os aliados destruíram o desativador. E não, mas eu acho que esse cara vai conseguir, hein, velho. Vai nada. Apareceu que os caras destruíram o desativador? Apareceu pra mim, mas é bug. Não, hoje eu tava sem áudio do jogo, velho. Tá no quartinho lá, velho, o cara. Com certeza. Eu acho que tá no quartinho, bó. Tá, não? Pô, você tava do lado ali, você bota fé, não? Ó. Ó lá. Caralho, cravado, mano. É, foi mal. Calmou, hein? Não, mano, o cara deu a call errada aí, mano. Cê é louco. Cala a boca, filha da puta. Deixa eu falar no meu vídeo aqui que eu vendi meu PS4, tá? Pra galera, que eu não falei em nenhum vídeo. Né, Anthony? Mas por que você vendeu o PS4? Mano, a Dayane vai migrar pro PC. Mas não foi muito por causa disso, mas é mais porque a gente precisava quitar umas contas. E a gente queria quitar conta e o PS4 era a única coisa que dava pra gente poder vender e quitar conta. Ela vendeu até o Nintendo, que a gente tem um Nintendo... Aqueles antigão de fita? Bem antigo mesmo. Aí a gente tá quitando conta, galera. Mas futuramente a gente vai voltar com o PS4 de volta. Podem ficar nice tranquilamente que o PS4 não vai morrer, tá? Isso aqui é só pra pagar contas mesmo. Um dia que vocês crescerem, vocês vão ver que tem que sacrificar uma coisa pra poder quitar suas dívidas. Sacrificar algo que você ama, né, cara? É triste, mas é... É nossa realidade. Aí, ano que vem, ou até o fim do ano, a gente vai voltar com o PS4 Pro e com o Xbox, aquele, o X, alguma coisa assim. Aí é bom que você vai poder jogar com todo mundo também, velho. É, isso aí vai ser o bom por causa disso aí, então. A males que vem pra bem. Mano, você crê que eu vou pegar um cara na marreta? Ali, você viu, né? Atrás da prateleira ali. Ah, não vai dar pra pegar na marreta. Tinha um na escada ali, ó. Olha lá os caras spotando, tá spotando ali, agora, na direita. Calma. O desativador não está mais sob sua guarda. Inimigo sobrevivente. Highlight! Ah, moleque. Nossa, mano, eu travei, mano. Mas galera, maior tempo que eu não jogo no PC, mano. Você é louco, tio. Só jogando PS4. Falar em PS4, o PS4 foi tipo saco, mas tem vídeo de PS4 pra sair, tá, gente? Muito vídeo de PS4. Tem 10 horas de live aqui ou mais pra editar de PS4. Que eu gravei as lives aí que eu fiz. Só de martelão. Prepara, moleque. O bagulho vai tá doido demais. Moleque, na moral, é o Anthony. Highlight só de martelo, mano. Só martelada. Você tem muita martelada, velho? Muito, mano. Ah, tem aquela lá que você pegou dois, velho. Então, daquele também. Caralho. Esse vídeo aqui eu tô adiantando só por isso. E eu tô off, tá? Tem muita... Eu não tô fazendo live e não tô soltando muito vídeo porque saiu o roleplay do GTA, roleplay do GTA. Aí o patrão... Não tô gravando não, mas o patrão Tiff tá gravando muito. Aí eu tô tendo muito trabalho. Eu tô tendo vários vídeos pra editar, entendeu, galera? Então... Peguem leve aí. Vai ser assim uns videozinhos por enquanto, mas daqui a pouco sai os vídeos editados. Tabuloso, como tem costume de soltar, né? É a vida. A gente tem que sacrificar até os vídeos pra pagar as contas. Caralho, baixa, mano. Não, mas vou tentar soltar um vídeo assim por dia, desse jeito aqui, nesse naipe aqui. Só carregando o Anthony. Ah, vai nessa, olha lá, pro player, quem tá em primeiro lá, ó. Opa, sangrou. Nossa. Hein, sangrou que eu vi, hein. Ô, mano, o maluco tá... Ó, sua buceta, ó. Porra nenhuma.
Ó, o Walter tá em primeiro com uma kill, mano. Não sei como é que isso é possível. Eu sou pussy, né, mano? Sensor cardíaco preparado. Mano, identificou aqui, mas não vi. Ah, tá pra lá. Ô, Tony, ele tá aí na portinha. Tem dois, hein? Nossa, não arrancou um dano, não deu um dano nela, velho. Tô entrando aqui, mas eu não vi a onda. Tá embaixo. Me matou embaixo. Tem dois, tá? Aí minha assistência aí, não sei como que eu ganhei assistência nessa porra. Mata a porra do cara lá, Antônio, que agonia. É que eu queria esperar o brotherzinho dele vir, mano. É, ele vai passar a cal pro cara. O cara tá me marcando. Caralho, mano. Eu tô carregando o Anthony. Olha eu lá em primeiro lá, mano. Ô, louco, Anthony. Não pode não, mano. Tá humilhando demais. Pô, mas esse cara é uma nota também. Você é louco. PC, mano. Que é PC, meu irmão. Tô vendo. Sobrou a Ashe pra mim. Ele fala como se fosse coisa ruim, tá ligado? Eu não gosto da Ashe, não. Eu prefiro Sledge. Toma a Twitch aí. Não, prefiro a Ashe depois do que a Twitch. Eu vou rushar pra morte, tá ligado? A bomba foi localizada. Prosseguir com desativação. Olha como ele vai. Tem um cara aqui, ó. Nossa, como que eu não matei? Cara, pelas costas lá. Trocando carregadores. Tá, o Lesion é embaixo, o Lesion tá embaixo. Não, tem um cara comigo aqui. Penei demais, velho. Não, o pior que eu fiquei assim como? O que que eu tô fazendo da minha vida, tá ligado? Se eu tiver dormindo, ela tá ligado? Foi aqui atrás onde que eu tô? Foi aí? Foi. Ô, tem na onde, fi? Cara, eu tô muito ruim, véi. Galera, desculpa aí, viu, galera? Desculpa aí, aqui tem tempo que eu não jogo no PC mesmo, mano. Tá foda. Eles acharam uma bomba. Você Igor, aqui por aqui, vem cá. Pega na esquerda aqui, ó. Calma. Vou por cima. Próximo. O cara tá aqui, eu tô escutando ele. Calma. Entrando. Uhul! Adeus! Caralho! Viu aí? Master Calf. Ah, Master Calf, caceta, rushei, mano. Cadê esse cara? Onde é que o outro morreu lá na frente, lá, mano? É meu, hein? É meu! Nem que eu tenho que te dar TK, Antônio. Sai fora. Porra! Pera, matei meu, mais que mano, tu, mano. Ô, na moral, tio. Eu gritei. Olha, ele tava me esperando, mano. Aí eu distraí ele. Esse ponto devia Olha ser aí, meu, hein. É tudo meu. Muito injusto. Esse ponto deveria ser meu, mano. Eu distraí ele porque ele ouviu. Ele ouviu lá em cima. Ele virou. Não foi burro. É nóis, galera, gostou do vídeo? Deixa aquele likeão, compartilha com os amigos e daqui a pouco a gente volta ao normal, deixa eu me endireitar. O canal do Anthony tá na descrição aí, pra quem não conhece esse viado, vai editar o vídeo dele. Falou! Ah! Tem um cara no rapel no banheiro.
Ai. E tem a costela aí dentro. Toma a costela, desgraça. Vai por baixo, não. Vai por baixo, não. Ruxa, ruxa. É, por aí, por aí, por aí. Vai, vai, vai. Quebra isso aí, vai lá pra fora e mira pra cima. Mira pra cima. Boa, cacete. Nossa. Segue a cal, porra. O quê? Vai falar que eu tô de hack. Ai, mano. Você gravou isso aí, mano? Fala que você gravou, mano. Fala que você gravou, pai. Ah, moleque. A gente usa headset, mano. Caralho. Chamaram o Antônio de hacker. É? Caralho, mas eu matei um quê? Matei 6 caras com essa azul, dorzinha, hein? Aí, mano. Essa dorzinha é muito boa, mano. Ah, ganhei um blitzinho de estimação. Que porra, é nóis.